Não, você não está no programa errado. O refrão de hoje é dedicado à música erudita. Nós vamos mergulhar na obra do compositor, violinista e maestro Cláudio Santoro. E quem vai nos ajudar nessa incursão é um dos maiores fãs dele, o pianista Pablo Marquini. Pablo, muito obrigado pela sua presença aqui no Refrão. Antes de falar sobre o seu objeto de estudo, eu queria falar sobre você. Como é que você descobriu a música? Primeiramente é um prazer. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. E eu comecei a, a, o, ao piano aos 5 anos de idade. Minha avó materna me levou a, a aula particulares é, com a professora Antonina, hoje ela já é falecida, lá em Sobradinho. E posteriormente, entre os 10, 11 anos de idade, eu me preparei para ingressar na Escola de Música de Brasília. Né? Foi nesse momento que minha vida teve uma grande mudança, porque de, logo no primeiro ano, a professora Gláia Souza, Quis fazer um concerto em homenagem aos 10 anos de falecimento de Cláudio Santoro. E ela escolheu alguns de seus alunos para interpretar alguns prelúdios. E eu tive a sorte de interpretar alguns prelúdios. Me recordo, inclusive, que me interpretei o prelúdio número 7, segunda série, primeiro caderno, um prelúdio que minha mãe adorava. Né? Um prelúdio lírico, com muita delicadeza e, ao mesmo tempo, muita intensidade. Um prelúdio muito denso, muito forte. E posteriormente, eu aos 13 anos, eu decidi seguir a carreira profissional de músico. Me preparei então, desde então, a, a entrar na escola de. não só terminar o curso da Escola de Música de Brasília, mas a entrar na Universidade de Brasília. Né? Aos 17, eu ingressei no bacharelado em composição e dois anos posteriormente, eu ingressei no bacharelado em piano. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre o impacto que participar dessa apresentação é, que celebrava a obra de cláudio Santoro teve na construção da sua carreira. É, eu me recordo que naquela época eu tive acesso a vários repertórios, né? Eu fazia obras de bar, interpretava obras de bar de Beethoven, Mozart, Clemente, é, Caixatúria e foi muito interessante porque cláudio Santoro foi o primeiro compositor brasileiro que eu interpretei como uma é, num, numa, numa instituição de ensino formal, né? E foi muito interessante porque de todos era o que tinha uma música mais humana, era uma música muito intensa, muito íntima. E isso mexeu muito comigo desde então naquela infância. E aí passou-se o tempo, você entrou na universidade. Exatamente, é, foi muito interessante porque Cláudio Santoro é o fundador do departamento de música da Universidade de Brasília, não é? Então eu também tive a sorte, graças na época à professora a doutora Beatriz Magalhães Castro, ela me convidou para trabalhar no acervo de cartas de Cláudio Santoro e foi um momento muito rico porque eu tive a oportunidade de conhecer é, não somente o lado ideológico, e idealista também de Cláudio Santoro, mas também a substância filosófica e as suas defesas acerca de tendências estéticas. E eu vi, de, é, eu tive a oportunidade de ler muitas correspondências riquíssimas com Heitor Villa Lobos, com o próprio professor Jorge Antunes, com a Almeida Prado e outros grandes nomes da história da música contemporânea. À medida que os seus caminhos iam se cruzando, mais esse laço se estreitava. Exatamente, é incrível como que parece que Deus me direcionou para fazer esse trabalho. Adiante da sua formação acadêmica, é, também já exercitava o seu lado de músico mesmo, né? Fala sobre a sua experiência. Exatamente. É, então, como eu disse, eu tive a oportunidade de, desde criança, ter acesso ao ensino particular de piano na Escola de Música de Brasília. Eu tive, com certeza, sem sombra de dúvida, a base da minha formação. Eu tive professores absurdamente capacitados, como o professor Marden Maluf, que foi meu professor tanto de orquestração quanto de instrumentação, é, também de harmonia. O professor Marden Maluf, ele foi a é, pessoa que traduziu o harmonia de Arnold Schoenberg, né? Dessa segunda geração pós Alberto Nepomuceno. E tive aulas com Demetrio Bogéia, tive aulas com Lincoln Andrade. Meus professores de piano foram professores muito bons. Eu tive professores muito variados e eu formei na classe da professora Alda de Matos mas foi no percurso da Escola de Música de Brasília que eu pude também começar a exercitar a minha composição, né? a minha carreira como compositor e também a criar o gosto pela regência coral. Posteriormente... Você foi regente de coral também? Fui regente de coral há oito anos, já o coral. Parei alguns anos né, por causa do trabalho de Claudio Santoro, mas é um trabalho que também me encanta muito e eu sou apaixonado é, pelo coro. A obra coral é fantástica para o ensino é, de qualquer músico, se você não passa pelo ensino coral, é, a sua carreira ela se torna muito deficiente. Você também teve um duque que ficou bastante conhecido. Eu queria que você contasse mais para gente dessa época. Exatamente. Eu tive a oportunidade de, e também a honra de tocar ao lado de Samile Bonfim. Samile Bonfim hoje é professora da Escola de Música de Brasília, né, na, na classe de flauta. E eu tive a oportunidade de desenvolver o repertório de música brasileira para flauta e piano. Nós interpretamos obras de Breno Balfe, interpretamos obras de Camargo Guanieri, Radamazinhatali. Então, nós participamos de vários concursos. Um dos concursos que foi na Escola de Música de Brasília nós ganhamos, que foi o concurso Luiz Gonzaga. Depois, nós fomos finalistas no Furnas, geração musical. Não me recordo qual edição, mas emocionamos muito as pessoas lá na final no Rio de Janeiro. E é um trabalho que, hoje, no momento, ele está em stand mas futuramente será retornado. Tá certo. Vamos ao nosso primeiro intervalo? Vamos. Depois do intervalo, a gente volta a falar sobre a obra de Cláudio Santoro e o Pablo Marquini vai dar mais detalhes para a gente. Não sai daí!